Lindo, o que será que vou fazer hoje na vila? Deixa eu ver se o dia está bom hoje, está chovendo. Pelo jeito parece que não. Deixa eu ir aqui de casa. Oi, vila, 18 todo mundo. Chama meu colega. Deixa eu ver se ele está lá na casa dele. Gilbert! Pá, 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 pá. Gilbert! Ah. Tá aí? Tô. Posso entrar? Pode. Pode. Ah, eu ia te convidar pra gente caçar agora. Mas como se eu for caçar que eu não tenho nada? Você quer uma espada? Pode ser. Valeu. Uma espada, calma. Tira uma espada aqui. Tem outra. Vamos caçar. Vamos caçar. Olha, uma montanha ali. Que tal irmos escalar ela lá? Boa. Vamos lá então. Você está bonitão hoje, hein? Olha, já tem. Você já tem. Quer ficar com aquela vaca lá? Pode ser, eu vou lá ver. Vai lá, vai lá. Vou ver aqui o que tem. Como está aí, Covaco? Olha, mano, o que eu achei ali, ó. O que foi que achou? Olha aquela montanha. Vamos lá? Não, cê, não, ali, ó. Que negócio de luz que você tá dizendo? Sério? Que linda montanha, mas... Vamos lá. Ô, meu. A gente tem que ir lá. Tem que ir com calma, se a gente pode ficar e morrer. E agora? Vamos por aqui. Agora. Ah, faz o seguinte, vamos lá em casa pegar todos os nossos materiais e a gente volta pra cá, entendeu? Mais tarde. Ok, bora lá. Bora lá.